Oi. Oi. Eu achei que você ia estar no ônibus agora. Não, hoje eu só pego a tardinha. Tá acontecendo tanta coisa boa comigo, Yasmin. É? Por que você não conta pra mim? Vai contar pra ela, não é ela, tua namorada? Ela é minha namorada porque você não quis ser, sua boba. Falso. Imagina se eu tivesse acreditado em tudo que você me dizia. Me adorava? Te dou minhas mãos, o meu pranto tão sofrido.